Odair José é um dos mais aclamados cantores brasileiros. No vídeo de hoje, você vai saber por onde ele anda e o que ele faz atualmente. Mas antes, deixe seu like aí embaixo, isso é muito importante para o nosso canal. E sem enrolação, vamos direto pro vídeo? Então, bora lá. Odair José de Araújo nasceu em Morrinhos de Goiás. Quando criança, formou uma banda com seus amigos de escola para tocar músicas populares. Com apenas 12 anos, tornou-se cantor de bandas de bailes. Quando completou 17, começou a compor músicas. Logo após, se mudou para o Rio de Janeiro, onde conheceu Rossini Pinto, um aclamado compositor da década de 60 e 70. Odair foi levado para a gravadora CBS, onde fez sua primeira música, nomeada Minhas Coisas. 2 anos depois, em 1972, Odair gravou seu primeiro grande sucesso. A música Eu Vou Tirar Você Deste Lugar, sendo até hoje considerada um grande clássico nacional. Neste mesmo ano, Odair lança várias músicas, fizeram bastante sucesso na época, como Cristo Quem É Você, Pense Pelo Menos em Nossos Filhos, todas do disco Assim Sou Eu, lançado pela Polydor. No ano seguinte, em 1973, seu terceiro LP, Odair José, se torna o disco mais vendido em todo o território nacional. Neste mesmo ano, Odair se lança para o exterior, tendo discos espalhados em vários lugares do mundo, como na Europa, Estados Unidos e América Latina. Neste disco estava a música Pare de Tomar a Pílula, que foi o segundo grande sucesso de Odair. Pare de tomar a pílula. Pare de tomar a pílula. No ano de 1978, Odair compôs e gravou outra música de grande sucesso, nomeada de O Filho de José e Maria, um projeto que o levou para os palcos de grandes teatros, na qual percorreu o país durante um ano e dividiu parte de seu público. 6 meses na casa da mãe, 6 meses na casa do pai. Em 1979, Odair estourou com outro dos seus grandes sucessos, com a música Até Parece um Sonho. E até parece um sonho que virou verdade, pois o seu amor é só felicidade. Durante sua carreira, Odair compôs e lançou diversas músicas de grande sucesso, mas uma que ganha destaque em especial é Cadê Você, que foi composta e gravada no início dos anos 70, que fez sucesso na época e também estourou nas paradas em 1990, quando foi regravada por Leandro e Leonardo, sendo que também teve uma terceira regravação por parte de Roberta Miranda. Pra quem não sabe, durante a época em que Odair estava ascendendo, ele sofreu censura durante muitos anos, devido à ditadura militar. Estima-se que Odair perdeu mais de 40 letras musicais. De alguma situação, e houve uma época que eu falei das empregadas, depois falei de pílula, mas pode ser que eu não fale nunca mais, só fale, naquela ocasião eu achava que realmente era necessário falar. Atualmente, Odair está com 71 anos e ainda continua seguindo carreira como cantor e compositor. Ao todo, ele fez mais de 35 álbuns, o último publicado em 2019. Além de gravar músicas, Odair também faz shows em todo o Brasil e atualmente está em turnê para promover o seu último disco. Em entrevista deste ano, Odair fez um pequeno comentário sobre o seu mais novo álbum. Estou tentando fazer uns discos que prestam agora, para limpar aquelas besteiras lá atrás. Com todo respeito a quem comprou os discos, tem um repertório, uns discos que não precisavam ter sido feitos daquela forma, disse o artista. Recentemente, o artista também concedeu entrevista ao site O Globo. Num bate-papo, ele revelou que usou todo tipo de droga quando era mais jovem, e hoje em dia se considera natureba. Pra quem não sabe, ele tem um filho chamado Odair José Júnior. Você considera Odair José um dos maiores cantores do Brasil? Ele fez parte da sua vida em algum momento? Comenta aí embaixo pra gente conversar. Então é isso, se você gostou desse vídeo, inscreva-se no nosso canal, acompanhe nossos outros vídeos que estão aparecendo aí na tela, e deixe seu like para fortalecer ainda mais. Temos vídeos toda segunda, quarta e sexta, às 7 da noite. Eu vou indo nessa, e até a próxima. Tchau!